Você se lembra de David Copperfield? Ele foi considerado pelo público o maior ilusionista do mundo e fez muito sucesso nos anos 80 e 90. No Brasil, suas apresentações eram transmitidas pelo Fantástico. Nós vamos ver por onde anda David Copperfield e relembrar as 5 maiores ilusões do maior ilusionista do mundo, depois da vinheta. Fala pessoal, meu nome é Nicolas, eu sou um neuromágico. Se é a sua primeira vez aqui, seja muito bem-vindo. Aqui eu mostro como coisas que nós pensamos que são sobrenaturais podem ser um truque de mágica ou um número de hipnose. E um aviso rápido, nós estamos com a Black November. Todos os nossos cursos de mágica, mentalismo e hipnose estão com 50% de desconto. Link aqui na descrição. Então vamos lá. David Copperfield não nasceu com esse nome. Seu verdadeiro nome é David Seth Cotten. Aliás, David Copperfield é o nome de um romance de Charles Dickens. E só para constar, meu nome também não é Nicholas. Eu tô passada, chocada. Ele nasceu em 16 de setembro de 1956 em Nova Jersey. Atualmente, ele está com 64 anos. Embora muita gente pense que ele se aposentou, até antes da pandemia, ele apresentava seu show quase diariamente em Las Vegas. Tem um teatro com seu nome e que é parada obrigatória para quem vai visitar Las Vegas. Vamos falar sobre alguns números, não números de mágica, números mesmo. Segundo a revista Forbes, David Copperfield é o mágico mais bem sucedido da história. Eu pensei que era eu. Muito arriado! Ele já vendeu 33 milhões de ingressos e já arrecadou uma fortuna de 4 bilhões de dólares. Ele também é dono de uma rede de 11 resorts nas Bahamas. Ele já recebeu 38 indicações ao Emmy, das quais ganhou 11, e ele tem a sua própria estrela na calçada da fama de Hollywood. Bom, mas eu sei que vocês querem ver as mágicas. Eu fiz uma lista aqui com as 5 melhores mágicas de David Copperfield, na minha opinião. E eu excluí o número do voo, porque eu já falei sobre esse número em um outro vídeo, tá? Então são as 5 melhores mágicas, fora essa. Quinta posição, atravessar a muralha da China. Brabo. Número 4, metamorfose. Inspirado em um número que é a criação do grande Harry Houdini e que quase todos os mágicos desenvolveram a sua própria versão, essa é a versão de David Copperfield e, honestamente, a versão dele provavelmente é uma das melhores da história. Número 4, metamorfose.
Mas isso é impossível! Terceira posição, a neve. Todos os mágicos fazem alguma versão do número da neve chinesa. Mas a versão do Copperfield eleva esse número a um outro patamar. O enredo, sabe, a roteirização do número, a interpretação é simplesmente perfeita. Basicamente, ele volta no momento da sua própria infância, na qual ele viu pela primeira vez neve. É como se ele estivesse revivendo esse momento. Dá uma olhada. Segunda posição. Esse é um número que eu mesmo modelei. Modelar é um termo da PNL para você imitar alguém e parecer inteligente fazendo isso. Ok, brincadeiras à parte. Se David Copperfield serviu de inspiração para várias pessoas, vários mágicos, provavelmente a maior inspiração de David Copperfield foi o mágico dos anos 70, Doug Rennie. É um mágico que tinha muita influência na estética do movimento hippie. Mas então vamos para a segunda posição. Segunda posição, Laser Illusion.
Se vocês estão gostando até agora, inscrevam-se, ativem as notificações para receber mais conteúdo como esse e me sigam também no Instagram, que é @neuromagico. Vamos ver qual que é a primeira posição. Primeira posição. Antes de eu falar qual que é o número, temos que contextualizar. E tenho que falar para vocês sobre o número da cabine dos irmãos Davenport. Na verdade, o nome era Gabinete Mediúnico dos Irmãos Davenport. Sim, supostamente era uma apresentação mediúnica durante o movimento espiritualista, lá no começo do século XIX. Basicamente, o que acontecia era o seguinte: tinha uma caixa grande de madeira, uma caixa que cabia duas pessoas sentadas. Os irmãos Davenport entravam nessa caixa, eles eram amarrados e no chão, dentro da caixa, ele tinha vários instrumentos musicais. Aí os dois eram amarrados, fechavam essa caixa e se podia ouvir os instrumentos tocando. E quando abriam a caixa, eles ainda estavam amarrados. E mais uma vez, isto era apresentado como sendo uma genuína manifestação espiritual. As pessoas não sabiam que estavam vendo um número de mágica. Para eles, aquilo era sobrenatural. E inspirado nisso, surgiu o número que ocupa agora a primeira posição, que é a cabine dos espíritos. Vale fazer algumas menções honrosas. O número da gravata dançarina, que eu não coloquei porque eu teria que colocar sem a música e ia perder muito contexto, mas vou deixar link aqui na descrição. Aliás, todas as mágicas que eu mostrei, para você ver completo, é só ir aqui na descrição que vai estar o link. Menção honrosa para a desaparição da Estátua da Liberdade, para a fuga de Alcatraz, entre muitos outros números de David Copperfield. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Lembre-se, estamos em Black November, cursos de mágica, mentalismo e hipnose com 50% de desconto. No mais, continue seguindo o conselho do ET Bilu. Busquem conhecimento. Thank you.